Boa tarde. Aí, pessoal, atenção, atenção, cheguei. Por favor, seus lugares. Pessoal, por favor, vamos fazer silêncio. Atenção, pessoal. Por favor, silêncio. Por favor, pessoal. Atenção, cheguei. Juliana, por favor, senta, por favor. Felipe, dá uma força, por favor. Felipe, senta. Pessoal, ok. Ok, bom dia. Todas as suas cadeiras. Por favor, vamos fazer silêncio, tá certo? 8h30. Nossa. Tem 7h30. Nossa, tá difícil. Bom dia!